Salve, salve, gurizada! Trazendo aqui para vocês, né, uma partida de Hunters. E aqui, gente, a gente vai ter que falar sobre um assunto um pouquinho mais delicado, algo um pouquinho mais sério, né, que aconteceu nessa partida, né? Bom, todo mundo sabe, né, que muito Survivor, quando joga contra a minha Hunters, acaba reclamando, fala que usa o hack, fala que usa aquilo, né? E normalmente sempre tem um chorinho que o outro, né, no pós-chat. E alguns desses vídeos acabam ficando bem engraçados para botar no YouTube, porque a galera tilta muito, né? Só que teve um caso aqui específico dessa partida, onde um survivor em questão acabou tiltando e falando umas besteiras que não são verdades, né? Começou a falar muita merda, né? E aí, quando eu falei assim, pelo visto, né, matei o survivor certo, né? Matei o certo. No caso, né, o survivor que tava chorando pra caralho, né? E aí, só de eu ter falado isso, a pessoa em questão, né, me chamou de transfóbico, né? Porque no caso era uma mina trans, né? Então passou o limite da lógica de todo o choro, né, para virar um vitimismo escancarado, né? Vocês vão ver no pós-chat dessa partida. E só que, tipo, até aí, né, querendo ou não, tipo, chega a ser até estranho falar isso, né? Mas até aí, né, o choro, assim, desse tipo já aconteceu várias vezes, é algo até meio recorrente aqui no DBD aqui, né? Então, né, para quem me acompanha há muito tempo aqui nas lives, no YouTube, né, eu já comentei uma vez sobre um caso, né, onde uma mina trans tava jogando contra mim, ela escapou, veio na live falar merda, aí eu fui abrir ali o perfil dela na Twitch ali, né, aí eu fui ver ali, né. Aí o que que eu vi ali, assim, falei, mano, isso aqui não é uma mulher, é uma criança, né? Aí ela pegou, cortou essa parte, né? Botou só assim, né? Ah, isso aqui não é uma mulher. E cortou exatamente nisso, né? E aí postou no Facebook, começou a me chamar de transfóbico e tudo mais, né? Então tem gente que se aproveita muito para tentar tirar coisa de contexto. E nessa partida acabou acontecendo isso daí. E só que não ficou só nisso, né? Aí veio a manada toda atrás, né, de conhecidos e conhecidas dessa pessoa, e vieram na live falar um monte de besteira também, né? E a gente tem o print de tudo, né? O VOD, ele vai estar salvo e disponível para vocês, caso alguém queira conferir algo, porque eu tenho certeza que essa pessoa, ela não vai parar por aí, ela vai querer aparecer, vai querer denegrir imagem, vai querer fazer calúnia, vai querer fazer um milhão de coisa, né? Então esse vídeo aqui é uma coisa muito mais informativa, até para quem faz live, né, se acabar assistindo esse vídeo, né, ficar esperto com esse tipo de coisa, né, porque tem muita gente maldosa no mundo, né, que quer tentar denegrir a imagem de quem faz live achando, né, que a vida é um morango, né, só que não é. E ações mais a sérias vão ser tomadas contra essa pessoa, inclusive, né. Então, né, essa aqui é uma pequena introdução, né, pro vídeo, eu vou deixar a partida ali, né, vocês vão ver todo o pós-chat. E depois vou deixar algumas prints na tela para vocês, né, desses amigos, né, falando palavras assim, ó, de bastante carinho, né, depois. Isso daí se prolongou assim, ó, por bastante tempo na live, entendeu? Ficou um clima bem ameno, né? Por um tempinho ali, né, com essas coisas, né? Foram quase uns 6, 7 ou 8 bans, né? Aí depois que eles tomaram um ban nas contas deles, eles começaram a criar conta fake para querer spamar a Kaoli, spamar um monte de coisa. Algumas contas, inclusive, já foram até desabilitadas já, né, da Twitch, né? Então, vocês veem o nível aí das pessoas, né, e tirem suas próprias conclusões aí. Beleza, gente? Então, sem mais delongas, vamos para a partida. Depois eu vou deixar o pós-chat e depois algumas prints para vocês, aí, para vocês terem uma ideia do que aconteceu aí, para ficarem por dentro disso. Beleza? Então é isso, vamos para a partida e até a próxima. Falou! Eu tô bem calmo, velho. Ele que vai se fuder tomando um banzinho. Ah, mas ali eu vou perder um tempinho, velho. Ali vale a pena. Eu perder 5 minutos da minha vida vai valer a pena. Que eu tiro um câncer desses do joguinho e ainda é capaz de tomar ban até na Steam ainda. Acusação assim é até motivo pra processar. Exatamente.
roubar mais um hit aí. O jogo quer porque quer me nerfar, né, velho? Impressionante, velho. Não tem por que eu ficar nesse cara que acabou e nem naquele ali que acabou, né? Uma coisa é tu fazer Witch Hunt quando parte do streamer querer, tipo, fazer a acusação de alguém sem prova, entendeu? Agora, se um cara faz acusação de racismo sem ter prova, se um cara vai lá e fala merda e tu fala assim, ó, esse cara fez isso, isso, aquilo, tá ligado? Isso é outra coisa, entendeu? Existe até uma expressão lá na gringa, né, que eles chamam, né? It's not witch hunting if you are casting spells, tá ligado? Se tu tá sendo uma bruxa, né, se tu tá fazendo merda, não é witch hunting, tá ligado? Vem no prado do Discord, valeu, Chris. Será que onde tava as tropas do cara deu fail? Ele juntou as tropas dele no mesmo lugar? Para de tirar alguém, eu nem tô prestando atenção.
Tá os três ali, não tem problema. Eu ruco esse aqui, pego o machado e fico de olho naquele gen ali, né? É crime. Pegar aquele outro gen lá na puta que pariu, tava bem avançado, né? No base lá, velho. Com certeza aquele lá vai estar na lista dos piores mapas pra Antres. Mas nem sombra de dúvida. Aquele gen ali, né? Ah!
comprou o jogo Tail dele. Chapozina. Revezei literalmente todos os ganchos possíveis, né? Acho que ele termina agora lá. Chato, velho. Eu vou ter que ir atrás dele lá na cheque. Né? Não existe a mísera possibilidade dele estar aqui atrás. Deus, essas pedras, velho. Tem um que tá crescendo, né, velho? Não tem jeito. Ah!
3, 2, 2, 1. Não? A Red tá ali, por isso que ele não ia sair dali. Esse cara tinha distortion, nem pareceu. E tá bom. Volte sempre, freguesia. Tá. Mais um com falsa acusação. O dia é o dia. Parabéns aí, freguês. Meu Deus, velho. Como esses cara, velho. Cara, como esses cara conseguem ser assim, tá ligado? Eu falo que matei o certo, né? O cara me chama de branco micoso. O cara tá chorando, tá ligado? Tá bom, cara. Cara, só tem gente, sabe? Qual a história desse aí? Eu tenho bloco, porque vive falando merda pra mim no post-chat, né? A primeira vez. Aí, porque é trans, que é tipo, sabe? Acha que tem passe livre pra falar merda, e aí, se tu falar alguma coisa de volta, o cara, né, vai lá e fala: "Oi, oi, tu é transfóbico, não sei o quê." Cadê aqui? Hoje é o dia de Serve Dodói. Hoje é o dia, velho. Hoje é o dia. É, né, galera? Complicado, né? Como vocês podem ter visto, né? Nesse pós-chat aí, né? As coisas que foram ditas, né? É, mas como eu tinha dito antes, isso daí não parou por ali, né? Essa pessoa acabou mandando os amiguinhos virem na live, né? Porque veio com esse papo de: "Ai, tu vai tomar ban na Twitch." Então, eu já passei por isso algumas vezes. Eu nunca me ferrei, né, por algo assim, porque já fizeram várias vezes. Já joguei contra uma SWF, né, de quatro pessoas que até postaram uma vez num Discord: "Ai, vão lá na live dele e reportem por qualquer coisa, façam ele tomar ban." E aí embaixo um monte de pessoas falam assim: "Gente, mas vocês apanharam feio para ele, para que que eu vou dar ban, para que que eu vou reportar, para que que eu vou fazer isso?" Entendeu? Então, tipo, tem bastante gente bem amarga assim, né, com falta de amor e carinho, né, na vida. Então, aqui para vocês terem mais uma ideia, né, sobre o que aconteceu depois, vou deixar aqui na tela para vocês, ó. Acho que minha câmera fica na frente, então eu vou acabar tirando aqui pro lado. Acho que dá bom até se eu botar aqui pro lado um pouquinho, ó. Isso vai dar para ler, velho, que tá meio pequeno ali, mas só para vocês terem uma ideia, velho. Aqui, ó, foram vários bans hoje, né? Ó, tudo há 4 horas atrás. Estou gravando esse vídeo depois que eu fechei a live, né? Então aqui, ó, foi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui eu acabei banindo porque tinham desbanido, né? Então aqui, ó, foram 7 bans aqui, se eu tô contando certo, né? E vocês vão ver que é tudo no mesmo horário ali, ó: 21 horas e 36, um pouquinho depois, né? Então aqui, ó, como vocês podem ver, que eu dou um zoom, né?
Os caras já começaram, né, velho? Os caras vêm, né, fazem falsa acusação. Aí esse cara que fez a falsa acusação deve ter falado pros amiguinhos, ah, ele falou isso, aquilo pra mim, vão lá e xinguem ele, sem nem contar a história inteira. Aí os caras, como são, sei lá, né, tipo, muito amigo, ou simplesmente são babaca igual a pessoa, né, vão lá e falam merda, né? Então aqui eu não vou nem repetir isso aqui, né, mas vocês conseguem ver na tela, né? Então foi isso, né? Aqui depois teve mais isso aqui também, né? Qualquer coisa vocês pausam aí se querem ler tudo, né? Mas enfim, né? Tudo numa sequência ali, né? Tudo tipo assim, com base no que a pessoa falou, sem fundamento, não foram nem atrás, né? De ver o VOD, de ver o que aconteceu, né? Quando. Porque, né? Quando é pra defender os amiguinhos, ficam tudo cego, né? Ficam tudo achando que os amiguinhos são tudo gente boa, né? Que são tudo certinho, né? Aí vem aqui, ó. Acontece essas paradas aqui, ó. Aí aqui, ó. Inclusive, ó. Não lhe dá o direito algum de ser transfóbico ou vazar Instagram de ninguém. Né? Aprende o seu lixo. Nunca ninguém vazou Instagram de ninguém na live. Então o cara, né, começa a mentir aqui também, né? Porque o. Que quando aconteceu isso, né? Essa pessoa ali tava achando que eu tinha colocado o Instagram dela na live e começou a surtar, provavelmente, né? E aí começaram a falar essas besteiras, né, velho? Mas enfim, né? O VOD, né, tá aberto ali para todo mundo ver o que aconteceu, né? Caso vocês queiram, né? Então é isso, né, velho? É meio triste, né? Essas pessoas amargas, né? Mas infelizmente isso daqui faz. Infelizmente demais, né, velho? Faz muito, muita parte da comunidade do DBD, né? Especialmente na parte de Survivor, né? Que a galera se acha forte, né, por estar entre quatro pessoas, né, num grupinho, né? E acham que, né, se quatro pessoas falarem que um mais um é três, né, não vai ser dois o resultado, né? Então eles basicamente se fecham numa falta de verdade e lógica para as coisas, né? E acabam falando muita besteira. Então é isso, né, gente? Né, no mais, então fica aí, né, o vídeo, né? Toda a partida, o pós-chat, o que aconteceu depois, né? Então fiquem aí atentos aí para esse tipo de situação aí no DVD, especialmente quem faz live aí também. Isso aqui vem acontecendo bastante. Beleza, gente? Então é isso, né? Sem mais delongas, né? O vídeo já deve ter passado de quase uma meia hora, né? Vai ficar bem grande esse vídeo. Então, é isso, né? Fica aí o alerta para todo mundo, né? E até a próxima. Beleza, gente? Beijo, abraço para vocês, né? E abram o olho, né? Abram o olho. Só isso que eu digo. Beleza? Então, tchau, galera. Muito obrigado aí por assistirem até o final. Falou!